cantar a capela ou com banda? Com banda. A banda dá faz uma cama, faz um... dá um swing. Ser mãe de menino é? Tudo de bom, eu amo ser mãe de menino, o Antônio me ensina muito. O segredo do meu casamento é? A cumplicidade, nossa amizade. O que canto no chuveiro? Música de criança, o Antônio ama tomar banho comigo, a gente fica cantando muita música de criança. Mandar ou receber nudes? Receber nudes, eu amo receber nudes muito. Lingerie ou nada por baixo? Nada por baixo. Eu sou dessas. Cabelos compridos, só? Só sempre. Tem que saber o que você tá afim de usar. Eu, por exemplo, agora eu tô de cabelo curto, também tô gostando, mas já tive cabelo comprido e também amar. Preconceito é? Falta de respeito, falta de olhar pro outro, falta de amor. Às vezes até amor próprio. Me vi empoderada quando? Quando me tornei mãe e quando... resolvi fazer a minha transição capilar. Quando sofri racismo, eu? Eu sofri muito, mas o sofrimento me ajudou muito também. Consegui entender que eu sou muito mais do que a minha cor. Eu sou tudo que eu puder ser. Meu maior mico fashion foi? Mico fashion é quando você sai de casa não acreditando na roupa que você tá vestindo. Me sinto sexy quando? Me sinto sexy sempre. Eu me amo, minha autoestima tá lá em cima. Eu sou a Aline Whirley e esse foi o meu Pensa Rápido.